eu comecei a aprender violão, eu tinha uns 14, 15 anos. E nunca mais parei de tocar, mas era mais para como hobby, né? Que eu comecei a me interessar mais a estudar, comecei a estudar um pouco mais, também estudei um pouco de canto, que eu adoro canto, adoro cantar. Porque a gente, para se dedicar à música, tem que ter tempo, tem que continuar estudar muito, para ficar um trabalho de qualidade, né? Não iria fazer qualquer coisa, então acho que mais por causa disso, porque eu tenho que dedicar um tempo, né, para elaborar, para pensar, planejar, tem tudo isso. Eu sou arquiteta, não dá para fazer as duas coisas ao mesmo tempo, assim, profissionalmente não dá. Consigo imaginar minha vida sem a música, né? Ela entra em todos os momentos. Eu tenho as listas para dançar, listas para só piano, tem as listas das melhores, das antigas, tenho muitas listas. E em casa está sempre tocando alguma música. Eu já acordo, já coloco música para tocar. Todas as ocasiões, né? Então tem aqueles momentos tristes, tem romances, tudo envolve alguma música, né? Alguma música assim, que você lembra. Porque vai vir na gente um bem querer. Quando já nem balança o mar. Sem arte é vazia. Sozinho como quer. Não consigo pensar na minha vida sem a música e sem o violão, porque eu toco todo dia um pouquinho. Que dá a gente relaxa, a gente entra em contato com um ritmo que é bem legal. Às vezes eu fico cantando músicas com letras longas para ficar treinando a memória. Então é bem legal. Tem uma série de coisas que a gente aproveita na música, né?